Assim como o Meatpacking District, o Lower East Side acabou de passar por uma grande reciclagem que tornou ele um dos lugares mais autênticos de Nova York. A prova disso é a quantidade de novos estabelecimentos abrindo por toda a parte, dentre eles, o Orchard House. Now, I gotta say, I've never seen a restaurant quite like this before. Tell me about the decor. O chef Matt Reddington nasceu nos Estados Unidos, mas morou muito tempo na Grécia, onde adquiriu uma paixão pela culinária mediterrânea. Quando se mudou para Nova York, começou a procura pela vizinhança ideal para um restaurante. Eventualmente, ele encontrou o espaço onde o Orchard House fica hoje, numa rua charmosa no Lower East Side. Segundo ele, o restaurante se destaca por não só focar na boa comida, mas também na decoração e na atmosfera do ambiente. Os donos do restaurante decidiram pegar a diversidade cultural dessa área e puseram no cardápio. Então aqui você tem um pouquinho de tudo. E o que é muito interessante é que a decoração é toda focada em torno de artistas locais. Bom apetite! O bar do restaurante também ficou super conhecido pelos ingredientes exóticos que eles usam, dentre eles manjericão, pimenta, anis e assim por diante. Aqui ele fez pra mim um Sage Lady, que leva folha de salva e pepino. Bonito é. Só esse drink já vale a visita.